cara aqui, peraí. Peraí, peraí. Ah, filha da mãe. Tem um cara aqui dentro comigo, ó. Tem dois caras aqui comigo, ó. Nossa, acho que eu consegui matar os caras. Conseguiu, pai? Consegui. Não, não tô vendo outro aqui. Ou ele fugiu e deixou o colega dele, ou eu matei. Peguei. Vou tomar. Foi mal. Foi mal. Foi mal. Força do hábito. Então bora, bora, bora. Cadê tu? Não, tem não. Ah, então vamos embora, então vamos embora. Vem, pai. Eu tô indo aí, ó. Né? Tu tá aqui? Tô indo pra aí. Tem gente aí, hein? Tem não? Alguém atirou aí? Chegando, estamos chegando. Puta merda, ó. Tinha um cara atrás de mim, tinha um cara atrás de mim.
contigo, Aurora. É contigo agora. Morreu?